many eye soldiers and side overs and shoulders have you cut on before? How many promises, be honest girl, how many tears you let hit the floor? How many bags you pack just to take him back? Tell me that, how many either ors, but no more, if you let me inside of your world. Essa gratidão a Deus
e as pessoas que contribuíram na tua caminhada, no teu progresso. Queremos orar antes de dar. Os meus maiores sonhos e o que eu tenho mais precioso, um amor sincero. Obrigado por me aturar, sei que não sou fácil. Nem pouco. Mas sou legal. Obrigado por ser sempre fiel a Deus e a mim. Obrigado por ser tipo de pessoa acostumada a se apaixonar. Eu nunca imaginei que mudaria minhas palavras só pra te alegrar. Eu nunca acreditei que bastasse amar para virar o jogo e começar a acreditar. E na loucura de viver depois de tanto tempo te esperar, eu preciso te falar. Thank you.
so amazing. And now my heart is breaking, but I just keep on saying. Finaliza, é gol do Mengão, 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 é o Mengo, é o Mengo, é gol do Mengão, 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 Mengo, é o Mengo, é o Mengo. Hoje tem festa na favela, o secador não aguenta, hoje tem gol do Gabigol. É gol do Mengão, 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 Mengo, é o Mengo, é o Mengo. Não adianta secar, hein? Bruno Henrique Arrascaeta, se você quer aprender, o Coringa te ensina. Deu mole? É gol do Pedro, Everton Ribeiro Mita. Não adianta secar, hein? Mengão, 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 é o Mengo, é o Mengo. É gol do Mengão, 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 é o Mengo, é o Mengo. Abençoado demais, hein? Chamado partido do Braga. Em dezembro de 81, dali, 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 meu. Pra cima dele, Flamengo. Dali, dali, dali. Vamos continuar a festa.